Pra dar aquele susto, né, velho? Porque o cara tá mal, velho. É, porque você tá mal, tem que acordar pro jogo, velho. Olha só, o terceiro desafio não tem mistério. Chutar pro gol com três goleiros vendados. Chutou, três goleiros ali vendados, bola rasteira, cada gol vale 50 pontos. Não tem muito mistério, mas o Vitor Lopes vai mostrar como é que é. Vamos lá, não tem segredo. No apito geral vai se vendar e vai valer a bola, vai. Ó, atenção pros meus embaixadores. Quando eu apitar é que eu bati na bola, tá? Não, não, aí não. Valeu, produção! Produção! Ah, deitado que vale. Isso? Valeu, produção! Que isso? Vale? Tem não gente... vale deitar! Não vale deitar! Eu tô querendo roubar! Ah, o veloso! Que isso? Eu tô com a poeira! Vamos de novo, hein? Vamos de novo! Sem deitar! Ô, Cici, bem que você falou dos caras ser mau caráter, né? Os caras falaram sem deitar! Ele falou, pode ir? Ele não, falou! Não, pô, os caras podem fazer qualquer coisa! Vendados! Não, deitar não vai! Eu não vi a bola! Vai, eu fechou, vai! Vendados! Em pé pode! Atenção, hein? É saco! Bom, não dá. Deu pra entender, né? Deu pra entender. Lá, bagulho facinho. Vai que eu vou na tua. Vai. Vem de mais. Pegou. Pô, velho. Agora fiz nada errado. O cara defendeu com a mão. Com a mão. Ué, com a mão, olha. Defendeu com a mão. Mas pode, vai. Não, pode. Não, agora foi, que, bem. Porra, foi bem. Foi bem. Ele tá muito bom. Goleiro, velho. Faz o quê? Bora. Ai, detalhe, Veloso, só isso! Não é possível. Não é possível, cara. Não você é pegou, possível, mesmo, mano. Peguei. Pô, o Veloso pegou a mão. Pegou? Pegou. De novo. É, pulou no meu pé. Não, pegou no seu pé e foi pra fora. Pulou no meu pé? Atenção, no seu tempo. Aí, viu? Mas aí eu boto super cantinho, não, passou aqui. A passada aqui pro lado. Onde que a bola passou? Passou aqui? Vem da tua perna. Suas pernas, moleque. Puta que pariu. Passou muito perto. Bem. Porra, o Cici encostou na trave, ele foi pro lado. 50 pontos. Defendeu, foi caralho. Vamos ver os próximos, cara. Vambora. Cicinho na bola, vendo aí, rapaziada. Vambora, vambora. Lisura, lisura. Ó, vai, vamos lá. No meu apito, hein? É aí, Douglas. Ah, meu garoto! Caralho, fui bem, moleque. Vamos, Douglas! Pegou. Aí, pô. Segunda bola, vendou. Aí de novo, Douglas. Toma, meu irmão! Essa aí vem mais forte, hein? Mentira! Não entrou! Que é isso? Não entrou! Bateu lá atrás! Não entrou! Velocidade entrou, bateu lá atrás! Que isso, cara? Que é isso? Que moral! É, que o negócio fez? Não pode, não, ué! Que é isso? Eu não tô chegando nada, cara! Cinquentinha? Cinquentinha pro Cício? Cicinho também somou 50 pontos. Vamos pro próximo, vambora! Mas ele. Veloso na bola, vambora, rapaziada! Vendo aí e vambora, hein! Vamos ver. Ó. Isso, tá bonitinho. Não vai esteira, hein? Não vai. Pode ir. Cinquentinha na conta do pai. Vai, segunda bola, hein? Vai, apita aí. Saco! E ó, ele tá pegando ali, ó, o ponto fraco do Douglas. O espaço, ó, vou dar dica. Ele tá usando o espaço do Cicinho e do Douglas. Ele tá batendo forte, pô. Tá batendo fraco, não. Pô, tá batendo forte, o negócio tá fazendo tuque aqui atrás, ó. Aí eu vou deitar. Terceira e última. Vendou. Vai. Bateu lá, não passou nada. Por isso que cara, tinha um lugar pra bola passar. Quem passou aqui no Dazio da Cena. Ele tava assim. Eu fiz aqui. Pois é, a bola passou aí. Foi quase que a bola não chega aí, pô. Não, pera aí. Pra você ver que a gente não enxerga a bola, hein. Cara. Esse foi inacreditável. 150 pro Veloso? 150 pontos pro Veloso. Não fica dentro da linha, né, Cici? Calma, moço. É que tá quente, eu tô na sombra. Eu tô na sombra aqui. Ei, cara, eu tô dentro do gol. Tá não, hein?
Edu na bola, vambora, hein? Vendo aí, rapaziada. Ô, oh, tem que buscar o Veloso que o cara disparou, velho. Vai, vai. Helicóptero vai. Peraí. O helicóptero fudeu nós, mano. Não dá pra ver a bola. Ei, mostra o helicóptero. Os caras querem colocar a culpa no helicóptero. Filma o helicóptero. Pelo amor de Deus. Isso aqui não pode ser o culpado, não tem como. Não, não, valeu. Edu Dracena na bola, vambora. Foca aí, Douglas. É isso. Pegou? Pegou? Terceiro aqui e último. É goleiro, velho. Caralho. Sou líder, hein? Terceiro e último, vai. Bora. Vai estar lá, hein? Peraí. Helicóptero. Calma aí, vou resenhar aqui. Sem controlador de tráfego aéreo, irmão. Ela vai voltar, porra. Aí, ela tá voltando. Foi isso que mandou. Não. Ah, helicóptero de novo. Que não, não é possível. Não, vai. Valendo, vai. Cadê? Sério? Peraí, cadê isso? Puta, deixa eu ver. Não custa nada. Vai. Bota a máscara, bonitinho. Vai, Edu. Não escuta nada. Cara, quase peguei. Embaixo das pernas de Douglas. Pô, que legal, Douglas. Quase peguei. Não dá pra escutar. Tá suado. De helicóptero. 100 pontinhos para Edu Dracena. Fim do terceiro desafio. E a classificação é o seguinte: Veloso em primeiro lugar, agora disparado. Segue o líder. Com 350 pontos. Segue o líder. Calma, segundo lugar, Edu Dracena com 300 pontos. Tô chegando. Em terceiro lugar, Cicinho com 150 pontos. E muito bem conquistado. Foi na tela, isso. Foi na tela, por favor. Me sinto mais confortável com assim. Essa desculpa dessa vez? Não, o Veloso vai bem no gol, né? Pode ser. É porque quando foi o Edu, por exemplo, o Veloso não tava, né? É. Aqui ele tirou do Veloso. Entendi. O helicóptero atrapalhou meu goleirão. Tem mais ainda, rapaziada. Vamos pro próximo desafio e vamos ver quem vai ser o campeão. Calma, gente. Douglas. Bora. Fica bem, mano. Tô legal. Tranquilo. Impressionado. Tá difícil, cara. Todo mundo já viu essa belíssima máquina. Eu estou temendo pela minha mão, pela minha carreira. Ô, louco! Nossa, é, 50 pontos. Põe devagar essa máquina aí, ué. Que isso? Que isso? Que isso?